Cámara, acción. Yo conozco tu estructura. Sabe o que está fazendo. Me escudite já difícil. No pare, ele está vendo. Cona com as suas lágrimas. E mando a tifa. Deio tem se entregou. E conchufar o mar que é o teu tá. Que mandou-a para a rede. Que mandou-a separar. Foi para o marato. No lutar na tua venoia emoção dá. Que mandou-a para a rede. Que mandou-a separar. Foi para o marato. No lutar na tua venoia emoção dá. Que mandou-a para a rede. Que mandou-a separar.